Ministro do Superior Tribunal de Justiça suspende inquérito contra o jornalista Hélio Schwartzman por artigos sobre presidente Bolsonaro. O ministro Jorge Mussi suspendeu o inquérito policial para investigar possível crime do jornalista Hélio Schwartzman por escrever o artigo Por que torço para que Bolsonaro morra?, publicado pelo jornal Folha de São Paulo após o presidente ter contraído o novo coronavírus. De acordo com a defesa, não há justa causa para o procedimento criminal, já que o artigo não ofenderia a integridade corporal ou a saúde do presidente e também não caracterizaria calúnia ou difamação. O pedido de investigação foi feito com base na Lei de Segurança Nacional para apurar supostas ofensas à honra e à dignidade do presidente Jair Bolsonaro, mas a defesa do jornalista sustentou que estaria sendo atingida a liberdade de expressão e de imprensa. O ministro Jorge Mussi ressaltou que, de acordo com a jurisprudência dos tribunais superiores, para a incidência da Lei de Segurança Nacional são necessários dois requisitos cumulativos: um subjetivo, que trata da motivação e finalidade política do agente, e outro objetivo, referente à lesão real ou potencial à integridade territorial, à soberania nacional, ao regime representativo e democrático, à federação ou ao Estado de Direito. Para o ministro, não foi possível observar motivação política, lesão real ou potencial ao que estabelece a lei, e por isso ele suspendeu o inquérito e encaminhou o habeas corpus para manifestação do Ministério Público.